É isso aí, pessoal. Acompanha os vídeos aí, viu, Adailton Sertão. Tô mostrando aqui uma parte de Acari, onde aumentou bastante, cresceu bastante aqui, ó. Acompanha os vídeos aí, hein. Olha aí, ó. Como é que tá? Isso aqui era tudo terreno antigamente, tudo pasto. E hoje tá aí, ó. Coisa de cinema aí, ó. Prédio aí pra alugar, tá vendo? Muito grande. Fizeram outro prédio lá na frente. Prédio danado ali, ó. Também descendo nessa rua. Deixa eu mostrar aqui. Sai lá no posto essa aqui, ó. Atravessa a BR lá no posto, lá na frente. Aí, ó. Só que vai sair lá embaixo. Pega aquele cruzamento lá. Aqui como é que ficou bacana aí, ó. Isso aí é para aluguel. Bacana tudo aí. Show de bola. Os terrenos aí, ó. Tudo para construir ainda. Muito grande. Olha aí. Depois nós vamos lá. Boa, Cis. Na hora. Dando um grau aqui pro pessoal ver, né? É, os inscritos no canal da Ailton Sertão. Sim. É. Tem um canalzinho no YouTube, aí eu fico postando os vídeos. Aí tá certo. Dando um grau no terreninho aí, né? É. Já pra gente tá correndo. Tá certo. Terreno de Assis aí. Fizeram isso ainda? Estão terminando. Falta só a janelinha, tá vendo? Fica bacana, viu? Isso aí é um depósito, uma garagem. Aqui é uma garagem. Olha a rua aí, ó. Bom, patrão? A hora. É, tá dando uma filmadinha. Vai aparecer no canal aí, Adailton Sertão? Olha aí, ó. Isso é nosso. Se não é inscrito, se inscreva lá, Adailton Sertão, viu? Na hora, bambu. Aí é o ex-cunhado do nosso amigo Pelé aí, ó. É isso aí, valeu. Dando um grau aí, marcando presença, né? É, pressão. É isso. Essa rua descendo, acaba já já. Aqui, ó. Vai levar todo pra dentro, não? Só depois, né? Olha aí. Tem essa rua aqui que vai pra lá. É isso aí, vamos pra ali que tem uma música aí que não é brincadeira não, viu? Vamos voltar aqui de novo que eu vou pegar aquela rua lá. Ou então eu vou por essa daqui. Passar nessa daqui pra nós ver como é que tá. Tá bacana agora. Tem calçadinha. Daqui também sai lá em cima, na BR. De lá pega no posto. Oi? É no YouTube. Adailton Sertão. Aqui passa quando chove. Aqui passa um enchente boa aqui, ó. Tem essa ruinha aqui, ó. Tudo futuramente essa daqui. Lá de baixo já sai aqui, ó. Tudo vai estar habitado aí. Tem bastante casa aqui, ó. Tudo para vender os terrenos aí, ó. 20 mil. Deve ter algum de 10 mil por aí, 15 mil, né? Mas aí só casinha boa e outro terreno aí 10 por 20. Antigamente os terrenos era 25 por 50. Aí desceram 15 por 30. Aí desceram 12,5 por 25. Aí agora só quero fazer terreno de 10 por 20. Dá nada um terreno desse aqui de 10 por 20 para você fazer uma casa dentro, não sobra nada. Dá nem para plantar um pé de mamão dentro. Por quê? Porque é estreito demais e pequeno. Então, um terreno desse, você fez uma casa, não tem nenhum canto de estender roupa. Fazer uma casa com 3 quartos. Tem que comprar dois terrenos, só que dois terrenos vai-se embora o dinheiro todinho. E também uns terrenos bons todos aqui, ó.
O prédio que eu passei mesmo de frente aí, ó. Alugar, moço. Imobiliário dá dinheiro, vocês não estão entendendo não. Imobiliário dá dinheiro. Vou passar ali que eu quero ir até a beira do riacho ali. Pra nós ver. Olha lá, o giro de 360 graus aí. Ó, pezinho de manga aí é coisa boa. Dá uma idinha aqui. Dá uma ida aqui nessa parte pra ali. Isso aqui é Acari, cidade do Acari. Isso aqui logo logo vai passar o calçamento aqui, ó. Não vai demorar muito não. Passa logo, viu? Água e esgoto, energia já tem. Rapidinho passa. Rapidinho passa a... Eu acho que não tem esgoto aqui ainda não, é fossa. Pode até ter, né? Aí o calçamento passa logo. E aí, João? Bom? Estão fazendo uma planta danada aí dentro do riacho, rapaz. Eu comprei a rio. Foi? Eu comprei a rio pra fazer a minha casa aqui. Ô, rapaz, tenha cuidado, viu? Tem que fazer bem alta, né? É, vai ser alto. Tem uma roça muito bacana aí, ó. Isso aqui é do menino lá embaixo. Tô dando uma filmadinha aqui pro pessoal dos inscritos no YouTube ver, sabe? YouTube, é daí um sertão. Eles estão querendo ver aqui a cidade do Acari aí, ó. Como é que já tá evoluída? Muitas casas, né? É. Tô indo nessa região aí, ó. Vendo como é que tá? Eu não arrependo que eu comprei isso aqui, não. Não, é bom. Ele gastou 15 mil, a planta já é feita, com ferro. Ah, já tá toda pronta, né? Ah, rapaz. Comprei 15 mil, ele gastou 15. Eita. Arranca essa garoba aí toda, não corta na rama pra ver se tira essas gaias. É mesmo, é, fica bom. Fica bacana. Tem outro terreno aqui também, já tá passado o muro. Olha aí, outro terreno aí também fechado. Pé do muro. Rapaz, montei minha bicicleta tudo impressionado e não andei nela aí. Tem que andar, pô, aquela bicha pra andar. Já acostumei a andar de bicicleta. Foi. Eu vou andar. Mas já tem até as colunas mesmo, falta só. Aqui, desse lado todinha. É só terminar as colunas. É toda rodeada de pedra, é a carrada de pedra que tem aí. Tá tudo fechado já. Ah. Esse terreno aqui é de um filho de... Não é o nome do filho daquele... Do Dé. Do Dé. Ó, esse aqui é dele, do filho dele. Ah, rapaz. Tá certo. Esse aqui é de Cavalcante, né? Cavalcante, né, esse aqui? É. Olha aí, ó. Tá aí, dá um enroçadão bom, viu? O cara colhe tanto feijão aqui. Rapaz, aquele... Colhe muita coisa aí. Aquele velho irmão de chaga de fim, ó. É quem planta ele, apanhou muitos sacos de feijão aí, milho. Sei, a terra aqui é boa, viu? É, porque... Tem até duas asas brancas bebendo ali, ó. Terrona aí é boa, viu? Boa toda. Caixa d'água. E dia eu vim por ali, nós estávamos ali, aí ele tava guando aí de manhã. Rapaz, um canto desse aí, tudo que plantar dá. Tudo que plantar dá. Aqui dá tanto pé de manga, dá mamãozeiro, dá pinha, dá quiabo. Dá tudo. Plantou uns pés de...
Banana colada, bananeira. Tô vendo. Agora que não é bom ter deixado aí esse pé de ninho aí. Ó, isso aí é desgastado, velho. Pé de ninho não serve de nada não, é só enchimento. É. Presta não. João, valeu, vou lá, viu? Terrenão aqui, ó. Falta só energia aí. Aqui já tem água. Tendo água e energia, tá, tem tudo. Não é não, João? Oi? Tendo água e energia, já tem tudo. É uma riqueza. O solzinho já quase se pondo. E é bom, viu? Bom de se morar, sossegado. Lá está a creche, lá no bairro Petrópolis. A creche lá. Só a torrezinha da caixa d'água lá. Daqui lá é longe, viu? E lá dá uns 5 quilômetros. Um terreninho aqui no meio fechado, outro por aqui. Tem um. Esse é pra cá e esse é com a frente pra ali, ó. Só que é pequeno, né? Pra cá ele não dá o tamanho do outro. Aí onde eu tô de novo aqui, ó. Acari, mostrando aqui o acari como aumentou bastante. É isso aí, galera. Valeu e obrigado. Vocês que me acompanham meu vídeo aí é daí do sertão. Deixe seu like aí, viu? Deixe seu comentário. É isso aí. Valeu e obrigado. Chama na bota, você tá doido.